Olá pessoal, sejam muito bem-vindos ao canal Lagoa Praias. Meu nome é Dani Montenegro. Se você está chegando no canal agora, já aproveita e se inscreve no canal. Vai deixando aquele maravilhoso like e também ative o sino das notificações para muito mais vídeos. Nós estamos aqui hoje nela que é a mais top aqui de Búzios, que é a querida João Fernandes. A praia de João Fernandes, eu vou dar um giro aqui para vocês verem como é que tá a praia, galera. A praia de João Fernandes, por que que ela tem esse nome, Dani? João Fernandes, tá, era um navegador português que costumava usar essa praia para se defender do ataque dos piratas, tá bom? Então, o refúgio dele era aqui na praia de João Fernandes, que tomou, né, acabou aí levando o seu nome, tá bom? Então me acompanha agora nessa jornada aqui na praia de João Fernandes. Deixa eu virar aqui a câmera. Já me acompanha aí nessa jornada aqui da praia de João Fernandes, tá bom? O mar tá super cristalino e as praias de Búzios são muito procuradas, por quê? Porque são praias, tá, de uma limpeza maravilhosa, muito cristalino as águas. Aqui, ó, vocês podem observar aqui, ó, tá bom? São muito cristalinas as águas, tá bom? O lugar é de fácil acesso e as águas costumam ser mais tranquilas e mais quentinhas, tá bom? Então por isso ela é muito procurada. Agora vamos dar um giro aqui rapidinho na praia. Vamos de ponta a ponta. Aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês aqui, ó. Nessa pedra aqui, tá bom? É o comecinho aqui da praia. Daí vamos até o final. Vamos até o final, ó. Lá é o final, ó. Olha o dedo lá. Lá no final, tá bom? Então vamos lá, galera. Vamos dar um giro aqui agora. Vamos beirando aqui, ó. A praia de Búzios. Bom dia, amigão. A praia de Búzios aqui, João Fernandes. Na verdade, toda Búzios, tá, pessoal? Ela é uma praia muito procurada pelos estrangeiros. Tá bom? Principalmente o povo latino, porque a língua é um pouco, né, mais aí aparelhada com o português. Então eles vêm pra cá e rapidamente eles conseguem se comunicar aqui facilmente com o povo brasileiro, com o povo buziano, com o povo lagopraianos e com o povo aqui da região dos lagos, tá bom? É, e agora também já faço um agradecimento, tá? Graças a todos os pueblos latino-americanos, graças por sua visualização de nosso canal. Muitas graças por vocês todos e seja bem-vindo ao canal Lagoa Praia. Graças a vocês. Um abraço muito forte a todos os irmãos argentinos, colombianos, venezuelanos, todos vocês. Graças, amigos. Bom, pessoal, agradecer a todos eles aí em espanhol, tá bom? E agora nós vamos aqui continuar focando aqui a praia. Vamos ver como é que tá a nossa praia. Pra hoje tá top, galera. Tá cheia. Muita movimentação aqui na areia, aqui, ó. Galera chegando aí, colocando seu chapéu de praia. Os vendedores aí também de canga. Opa! Galera também colocando aí. Pessoal do quiosque aí, a garotada aí que dá essa força aí. Vem pra Búzios! Aí, faz o convite aí, os irmãos aí, ó. Tá esperando a praia. Isso aí, um abraço aí, amigão. Valeu. Um abraço aí. Aí tem essa galera toda aí, ó. Que dá aquela força. E o mar, pessoal, o mar, vou falar pra vocês. Ó, você que gosta de organização, é um lugar tranquilo, tá? Comida de primeira, tá bom? Uma areia excelente, olha que areia, ó. Aquele tom avermelhado, lindo, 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 tá bom? E com muito espaço na areia também para você acomodar a sua cadeira de praia, com os quiosques também lá em cima, lá, ó. Vou aproximar um pouco ali, ó. Ó. Aí as crianças se divertem aí. Deixa eu mostrar aqui um pouco o quiosque aqui, ó. Tem também a galera que vende aquela quentinha também na praia, tá bom? Nós temos ali os quiosques ali em cima também, tá vendo? Assim é João Fernandes. Bom. Agora vamos dar uma corrida aqui na areia, vamos até lá o final. Vamos ver como é que tá a galera aqui, ó. Aí, ó. Essa praia é linda demais, pessoal. Olha só. Olha que visão, hein? Linda demais da conta.
Ah, de buzo. É outro patamar, pessoal. A galera fica alegre aí, vai dançando, vai feliz. Vou falar pra você, é Búzios. Búzios. É toda a região dos lagos aqui. As praias, pessoal. É, pode-se dizer que são paradisíacas. As praias são paradisíacas, são lindas demais mesmo. Bom, motivo esse porque são praias muito procuradas pelos estrangeiros, tá? O povo estrangeiro frequentam muito Búzios. Bom, desce aí. Vamos andando, vamos caminhando aqui, ó. Ô, Dani, deixa eu pisar logo na água, pessoal. Vamos ver aqui como é que tá a água. Ai, que delícia. Que delícia, pessoal. Isso aqui é praia, hein? Não tá nem um pouquinho gelado. Tá daquele jeito mesmo. Aquele jeito que a galera gosta aí. A galera passar aqui. Vamos em frente. Você ainda não se inscreveu no canal? Se inscreve no canal, porque o nosso canal, pessoal, ele é um canal que é do povo aí, aquele canal da família mesmo, tá? A gente vem pra mostrar aqui como é que tá o dia na praia, como o pessoal tá se comportando aí na praia, se estão gostando, se não estão gostando, o que é que elas acham aí da água, se a água é quente, se a água é gelada. Tá bom? São coisas assim simples do dia a dia numa praia mesmo, tá bom? Graças a Deus, o povo tá gostando, a galera tá gostando. Tá bom? Aqui, nesse pedaço aqui que eu estou, aqui o que acontece aqui? Aqui é onde geralmente costumam ficar um cardume de peixes ali, ó. Ali onde aquele menino está ali, tá vendo ali? Com um snorkel. Aquele óculos ali de mergulha. Onde tá a menina ali, ó, com o seu pai. Então ali costuma ficar um cardume. Entendeu? Aí olha, a galera vem ali, mergulha para acompanhar os peixinhos de perto, tá bom? Então aqui eu já estou chegando no final da primeira parte, bom, da primeira parte aqui. E agora nós vamos caminhar do outro lado ali das pedras, tá vendo ali, ó? Essas pedras aqui dividem um lado do outro, tá bom? Nós vamos ali para mais à frente ali. Aqui a galera fica tudo aqui, ó. Aqui é um lugar onde o sol fica mais aberto. Aí o pessoal fica aí pegando mais aquele sol de frente. A pessoa que quer pegar aquela cor vai ficar mais aquecida aí. Vamos fazer o seguinte aqui, ó. Vamos lá pro outro lado agora. Nossos amigos vendedores aqui também. Vamos lá. Vamos atravessar aqui agora, hein. Agora aqui é o seguinte, tem que tomar cuidado porque as pedras são escorregadias. Então você tem que atravessar com todo cuidado, hein? Vamos lá. Deixa eu subir aqui, pessoal. Ó. Tô subindo. Aqui, ó. Vamos lá. Vamos em frente. Vamos lá, ajeitei a câmera aqui que ela tá um pouquinho torta. Vamos lá. Olha onde passam os carros ali, ó. Aí dali a pessoa segue em frente e vai sair lá na praia do João Fernandinho. Tá? Que é outra praia ali no cantinho, tá bom? João Fernandinho. Um pouco mais à frente. A João Fernandinho, pessoal, é onde tem as lagostas, tá bom? Eu falei que você pode mergulhar lá e pegar as lagostas. Tá? Mas é um viveiro que tem ali, tá bom? Com o pessoal ali que cuida das lagostas, né? Aí você querendo comer uma lagosta, você, se quiser também, você pode dar aquele mergulho. Pegar a lagosta lá, tá? Mas lembrando a vocês que é tudo pago, tá bom? É tudo pago. É isso aí, galera. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Agora eu cheguei aqui, ó. Cheguei na segunda parte agora, vamos lá. Deixa eu dar um giro aqui rapidinho. Vou mostrar pra vocês, ó. Começa aqui, ó. Lembra da divisão das pedras, ó. Ó. A
praia de Búzios, o que acontece? As praias de Búzios, elas são sempre muito movimentadas, pessoal. Até no inverno. Por quê? Porque é uma, como é que fala? Passa muita gente aqui, tanto estrangeiro quanto pessoas do Brasil. Então por isso a praia está sempre lotada, entendeu? Sempre lotada. De tirar o fôlego, pessoal. Olha só que água maravilhosa. Olha só que águas maravilhosas. Pera aí, ó. As praias são lindas aí, ó. Pera aí, ó. O pessoal fica aí, ó. Estou ouvindo uma música argentina muito famosa que sempre toca. Ó. A galera vai ficando aí, ó. Vem aí, galera. E já estamos quase chegando no final da praia, hein? Estamos quase chegando no final da praia. Vamos dar uma acelerada aqui pra gente chegar logo lá pro vídeo não se estender demais. Se inscreve no canal, tá, galera? Deixa o like aí. Deixa o like, deixa os comentários aí, tá? Que é de imenso prazer e satisfação para nós receber um comentário de vocês. Vão receber um like, vão receber essa troca de gentileza entre nós e entre o canal e vocês, tá bom? Aqui nessa segunda parte aqui nós temos um restaurante, tá, pessoal? Esse é um restaurante mais sofisticado, tá bom? E vale a pena você vir curtir um restaurante desse também. Bom, aí você vai. Tem a vendedora de açaí aqui também, ó. Vende aquele açaí na areia, você pode escolher um açaí de primeira para quem gosta de qualidade. Bom, essa praia é maravilhosa. Olha aqui, ó. Banca de açaí da mineira, que delícia desse aí. Vamos lá, pessoal, vamos chegar lá no final, ó. Eu tô indo lá para aquele final ali, ó. Lá nós vamos encerrar o vídeo, tá bom? Aqui onde você pode alugar um caiaque aqui, ó. Você querendo vir aqui alugar um caiaque, você pode chegar ali no amigo ali também. Aluga o seu caiaque, vai para dentro do mar. Vai fazer aquela remada. Fazer aquele exercício, certo? Vamos lá. Pera aí, pessoal, ó. Vamos chegar lá no final rapidinho lá, vamos lá. É, aqui o bacana é isso. Se você, poxa, eu não quero ir no restaurante lá em cima. Aí você vem aqui, ó. Tem uns quiosques aqui direto na areia. Tá vendo aqui, ó? Aqui, ó. Aqui, ó. Desde 1997, há três gerações, tá vendo? E você tem aqui, ó. Eu diria que você achar melhor o atendimento é de primeira, com certeza, tá vendo aí? Então é isso aí. Pra João Fernandes é assim. Vem que você quiser. Tem um milho também, do russo. É isso aí, vamos lá. Vamos fechar o vídeo ali na frente ali, hein? Aí você quer escolher também um vestido. Um vestido de praia. Que é, um vestido de praia que é muito procurado aí também. Aí tem a mão aí. Aqui, ó. Você... Aí tem uns vendedores aqui. Tá vendo aqui, ó? Com licença, boa tarde. Quanto é que tá o vestido da praia, de praia? Quanto custa? Este aqui, 80. Agora. 80? 80. Aceita tarjeta, dinheiro, Pix. Dinheiro também. Certo? É. Bueno, então quando você estiver aqui na praia de João Fernandes, pode procurar a nossa amiga. Ana Clara. Ana Clara. Essa pessoa muito
muy simpática, certo? Graças, amiga. Buenas vendas para ti. Obrigada. Então é isso aí, galera. Então vocês vêm aqui na praia de João Fernando e vocês vão ter também um vestidinho ali com a nossa amiga ali, argentina, que vende aí, que é top demais. Muitos vendedores aqui, ó, de cangas, de vestidinho de praia. Você não vai ficar desamparado. Tá vendo? São várias peças aí, ó, lindas e lindas e lindas as peças. Tá vendo aí? Então você pode comprar ali o seu vestido, a sua peça maravilhosa para você curtir a praia. Se você esqueceu, não chegou, veio correndo, não deu tempo, pegou o avião, pode comprar até aqui na areia a sua canga. Então nós vamos fechar o vídeo. Já estamos quase acabando o vídeo. Todos os pontos aqui tem aluguel de caiaque, tá? Aqui, ó. Você pode observar ali caiaque ali, ó. Tem uns caiaques, tá vendo? Então vamos terminar o nosso vídeo. Aqui no finalzinho aqui, tá vendo, pessoal? Aqui, ó. Aqui vem muito, o pessoal costuma ficar muito com as crianças aqui. Essa parte aqui, é, como é que eu vou falar? Ela é um pouco mais rasa, tá? Mais rasinha, tá? Nesse ponto aqui. Aí é onde o pessoal vem com as suas crianças e fica aqui tranquilo. Vendo aí, ó. E mais um restaurante ali em cima, o Âncoras. Vendo? Liberando aqui o finalzinho da praia. Aí, ó. As crianças brincam aí, ó. E aqui para finalizar, nós temos aqui o aluguel de máscara e snorkel. Snorkel, aqui, ó. Aí você chegando aqui, você vai poder fazer aquele aluguel do snorkel. Ou da máscara, tá bom? São as máscaras de respiração. Pra você poder fazer aquele mergulho, ou se você quiser fazer um mergulho mais profissional, você vai poder alugar, tá bom, ali com o cilindro, tudo direitinho, com a nossa amiga que vai passar as instruções. Deixa eu perguntar pra ela aqui. Com licença, amiga. Tudo bom? Argentina ou brasileira? Brasileira. Brasileira. Como é que funciona aí a pessoa querendo dar um mergulho aqui com o cilindro? Como é que funciona? Quanto é que é? Quantos minutos? Fala pra galera do YouTube aí. 30 minutos de mergulho. Aqui nós temos o Parque dos Corais. É, utilizamos esse rasinho da praia para se adaptar com o equipamento, pé no chão, água na cintura. Certo. E vai ganhando profundidade à medida que se adapta. Costeando aqui o coral, canto direito, até João Fernandinho. Mergulhando entre as praias João Fernandes e João Fernandinho. Eu já tive a oportunidade várias vezes, né? Já mergulhei aqui muito com o snorkel. Realmente ele é bonito demais ali. Aí faz esse contorno aqui todinho, indo até o Fernandinho. Exatamente. É legal. Sempre auxiliando, o instrutor auxiliando fora e dentro da água, o tempo todo. A segurança também em primeiro lugar, não é isso? O instrutor tá ali, né, vai auxiliando, certo? Quantos minutos mesmo você falou que eu passei? De 30 a 40 minutos. De 30 a 40 minutos. Então, pessoal, quando você estiver aqui nessa praia maravilhosa, tá, vou dar um giro aqui, olha só, que maravilha, João Fernandes, ó. Você vai chegar aqui até na nossa amiga, você vai ter uma instrução de primeira, você vai poder utilizar o cilindro aqui com total segurança. E vai ver essa maravilha que tem aqui cercando essas duas praias aqui, João Fernando e a Fernandinha aqui do lado. Tá bom? Amiga, muito obrigado aí, sucesso aí. Obrigada. Tá bom? E com certeza, galera do YouTube aqui, do canal Lago Praias, vai adorar aí esse mergulho. Eu sou Valentino. Um abraço aí, Valentino. Valentino, manda um abraço pra galera do Lago Praias. Tchau, Lago Praias. Vamos terminar o nosso vídeo em alto estilo agora, porque essa praia aqui, galera, vou falar pra vocês. É coisa de outro mundo, pessoal. É o paraíso na terra. Olha só. Olha aí. Olha a claridade dessa água. Pela alegria das pessoas, você vem, pessoal. Elas estão no paraíso. Elas estão realmente no paraíso. É o paraíso chamado Praia de João Fernandes. Vamos terminar o nosso vídeo, então. Vamos ver se eu vou conseguir aqui para terminar o vídeo. Uma entrevista. Pera aí. Vamos ver, será que eu consigo com a entrevista? Bom, pessoal, como eu havia prometido para vocês, vou encerrar o nosso vídeo de hoje com uma entrevista, tá? Um casal que gentilmente aceitou aqui dar entrevista, tá bom? Vou pegar a entrevista com eles, vou perguntar de onde eles são aqui e vocês acompanham aí de boa aí no canal. Vamos lá. É. Bom dia, amigão. Qual o nome do senhor e o nome da sua esposa? Matheus e Renato. Matheus e Renato. Qual a cidade que vocês estão vindo? Frei Geraldo Lama.
Araruama. Araruama. Araruama aqui? Isso, tá aqui. Tá. Eles são aqui do Rio de Janeiro mesmo, da região dos lagos. É, eu sou de Cabo Frio, certo? Então o que acontece? Eu gosto muito de vir em Búzios também. Por que que vocês vêm em Búzios? Tem tanta terra, Arraial do Cabo, tem várias praias aí, mas por que escolheram Búzios na ocasião hoje, para vocês estarem aqui hoje? Beleza, a tranquilidade que a gente tem aqui, essa praia aqui que tem dinheiro muito de paga, essa beleza natural aqui. É, diferente também. Tá, qual é a sensação que você descreve para quem tá lá do outro lado aqui do YouTube? Você está aqui agora diante desse mar maravilhoso. O que você está sentindo? O que você acha da praia? Ah, maravilhoso. É uma paz. É uma paz da comunidade. É uma praia paradisíaca, não é, não? Paradisíaca. Assim, eu vou em muitas praias, Rio de Janeiro também, Copacabana, muitas praias. São maravilhosas. E Búzios, poxa, é sem igual também. É um paraíso isso aqui, é demais. Tá bom, amigão. Então... quer mandar um abraço para alguém especial, alguém que vocês deixaram lá na casa, um parente? Só sua família lá que tá em casa lá. É o que, filho? É, pai, mãe, todo mundo, a galera lá. Qual é o nome da mamãe e do papai? É Luciano Freitas. É, seu Luciano Freitas, ó, um abraço do filhão aí. E amiga? Rosângela Batista, de meus pais. Um beijo para eles. Um beijo para os pais. Tá bom, amigo, obrigado e manda um tchau aí pro nosso canal, o canal Lagoa Praia. Tchau, Lagoa Praia, até a próxima aí, valeu. Valeu.